Wake up, everybody. No more sleeping in bed. 25 to life. No more backward thinking. Time for thinking ahead. The world has changed. Até aqui é full go separe. What it used to be. There is so much hatred, war and poverty. The judge gave me 25 to life. Wake up all the builders, time to build a new land. I know we can do it if we all lend a hand. The only thing we have to do is put it in our minds. Surely things will work out, they do it every time. The world won't get no better. If you just let it be. De acordo com as leis do estado do Mississippi, estamos aqui hoje para encomendar os restos mortais dos prisioneiros R. Gibson, número 4316, C. Banks, número 4317. Das cinzas às cinzas, do pó ao pó. Que Deus tenha piedade de suas almas. Amém. Amém. Acho que finalmente vocês estão livres. Finalmente. Amigos seus, veterano? Eu diria que nós passamos uns tempos juntos. Por que tenho a sensação de que, quando diz uns tempos, quer dizer um bom tempo? Eu já estava um bom tempo quando chegaram. Chegaram em 1932. Qual é, cara? Poxa, isso foi a... Foi há 65 anos. Eles não foram queimados no incêndio de ontem? Olha aqui, eu vi os caras antes de serem colocados no caixão. E eu te digo que estavam bem tostados. Parecia coisa de filme, cara. O que é que você tem nessa garrafa, veterano? É uma receita especial do rei. Ele tinha o que chamamos de padrões rigorosos no que se refere à bebida. Contrabandeava a bebida? Mais ou menos. Harlem, 1932. Clube Spank. Ei, amigo, como é que vai? Ah, esta noite não, Ray. O Spank não está feliz com você. O Spank está aí? Pro seu próprio bem. Procure outro lugar onde entre pela frente. Ei, ei, espera, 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 espera. Lembra da vez que eu comprei um sapato de jacaré pra sua namorada? Qual é o problema? Eu já te cobrei isso. Tá bem. Ela só andava com porcaria, agora anda com couro de jacaré. Me deixa entrar por causa disso, deixa. É assim que se faz, amiga. É assim que se faz. Eu agradeço, eu agradeço. Tá bem. E como é que eu estou? Está elegante. Pois é, eu sinto que eu tô com sorte. Isso! Ao seu novo trabalho lá no banco. Obrigado. Eu sempre soube que você seria alguém na vida. Sabe o que eu vou comprar com o primeiro pagamento? O quê, amor? Ingressos para ver os Yankees. Vou ficar na primeira fila. O que foi, amor? Pensei que fosse dizer um anel de noivado, Claude. Anel de noivado? É isso que Não. as pessoas de bem fazem. Hã? É, arranjam um emprego, se casam e têm filhos. Não é isso que você quer? Namorzinho, eu não vejo motivo para apressar as coisas, só isso. Olha, eu preciso me limpar. Eu volto já, tá bom? Boa noite, senhor. Como vai? Me dá uma toalha, por favor? É claro. Oi, cara. Opa, que isso? Não, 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 mas que isso? Não preciso usar de violência. Eu tentei ligar pra Tentou vocês. Tentou nada. Senta aí.
Parabéns, Close. Nós soubemos que finalmente arranjou um emprego. É, agora vai poder pagar as 50 pratas que deve. Olha, amigos, eu tenho que pagar a conta lá dentro. Veja só, 22 dólares. Nada mal. Nada mal. Para começar. Mas são 2 semanas de trabalho. Eu vim com a minha garota. Me deixe uns trocados, por favor. Não prefere suas pernas? Minhas pernas? Uhum. Oh, essa foi boa. Foi. Essa foi boa, essa foi boa. Eu fico com as pernas, né? Obrigado. Ah, desculpe. Desculpe, senhor. Desculpe. Desculpe. É. Como ele entrou aqui? Boa noite. Boa noite. Droga, comigo dá tudo errado. É, tem colônia francesa? Tenho. É. Aqui. Essa mesmo, essa mesmo. Então, obrigado. De nada. Cheiro bem? É, cheiro assim. Fica com troco, tá? Obrigado. Eu conheço você? Eu acho que não. É claro que sim. E qual é o seu nome? Claude Banks. Claude Banks! Claude Banks! Ei, olha, sou eu, Ray Gibson. Estudamos juntos. Como é que você está, hein? Estudou em Monroe? Meu Deus, é isso mesmo, exatamente. Como é que você está? Eu fico tão contente quando vejo um irmão de cor se sair tão bem na vida. É, mas eu estudei em Jefferson. Então deve estar lembrando de um outro Claude Banks. Com licença. É, desculpe, eu me enganei.